6h42, vamos com as notícias do esporte. Cadê o Carlos Ferreira? Ele foi pra ali, tá voltando. Ele tava se aquecendo no estúdio. Eu também achei que era isso. Andando de um lado pro outro. Bom dia, Ferreira. Bom dia, Márcio, bom dia, Thaís. Bom dia. Vamos começar com o Remo. O Remo, que é o primeiro semifinalista do Campeonato Paraense, venceu o primeiro jogo por 3-1 e ontem venceu por 1-0. Vamos acompanhar como é que foi esse jogo então, Ferreira? Vamos nessa. Bom, olha, esse jogo foi de pouco trabalho dos goleiros. Lá pelos últimos 15 minutos, o jogo esquentou quando o Remo até fez o único gol da partida. No mais, aquele jogo de dar sono. Calo no olho. Calo no olho. É, aí, uma chance rara que o Remo teve no primeiro tempo. Uma oportunidade aí já com o Edson Cariús. Essa cobrança de falta do Marlon, lance de bola parada. É pelos lances, final... Ferreira, parece que os times tentaram até buscar o gol, né? Mas não foi uma partida assim tão, assim, um espetáculo, né? Muito longe disso, Márcio. É, nós tínhamos visto ali um lance em que o Edson Cariús perdeu a oportunidade, mas desta vez o Edson Cariús botou na rede. É o mais uma vez, gol, né, Ferreira? Segundo gol dele. Segundo gol dele, com né? a camisa do Remo, né, já havia feito no jogo anterior contra o próprio Águia. E enfim, por 1-0, o Remo venceu a partida, uma partida em que o Remo poderia até perder por um gol, venceu então por 1-0, mas um jogo bem cadenciado, bem ritmo de treino. O Remo, porque não forçou a barra mesmo. Tinha vantagem, né? E o Águia, porque jogou muito atrás. Então não valeu como espetáculo, mas valeu pela classificação do clube do Remo, foi a despedida do Águia, que, no entanto, permanece no Parazão para 2022. E o Remo chega à semifinal invicto. Esse é um dado, né? O único invicto do campeonato. Agora fica apenas esperando a confirmação da Tuna como adversária na semifinal para o sábado. Certo. Tuna e Tupiranga, né? Tuna e Tupiranga, que jogam hoje à tarde. E deveremos ter esse clássico, a retomada, né, do clássico Remo e Tuna, do campeonato estadual, com tanta tradição, mas com um longo hiato aí, um longo período sem os dois times se enfrentarem. Inclusive não se enfrentaram nesse ano, né? Não se chegaram a se enfrentar. Teve Paysandu e Tuna, mas não teve Remo e Tuna, né? Não teve Remo e Tuna. Deveremos ter agora na semifinal. Pois é, a gente tem um...